Oi, galera! Como que vocês estão hoje? Porque eu estou muito animada que eu vou estar realizando o maior sonho da minha vida. A trupe vai, a trupe vem, se liga na batida, se conecta também. Semana que vem, estreia a Trupe Max no nosso canal no YouTube, que chega para divertir a criançada. E já no primeiro episódio, a Luísa e Luigi fazem uma entrevista bem divertida com a atriz Gabi Sayuri. Vai ser bem simples, tá? A gente vai te fazer um monte de perguntas ao mesmo tempo. É, e você tem que ser bem sincera. Tá bom. Sincera. Vamos fazer um julgamento de dedinho? Não se brinca. É uma coisa séria. E tem até música. Que existe paraíso na terra. Não percam.